gente consegue fazer o bug ali da moto? Deixa eu tentar fazer o bug da moto ali, galera. Aproveitar que a gente tá aqui. Eu consegui fazer umas duas vezes em live, né, galera? É bem chatinho isso daqui, tá? Ali, pera aí, deixa... Não. Volta. Before, oh, forget that. Aê. Eu tava indo pelo local errado também, aqui, ó. E perfeito, ela tá vindo direto pra cá, galera. Será que vai dar certo? Caraca! Caraca! Não deu não, não deu certo não, mas... Ela não tra... Caraca, deixa eu ver. Vamos ver, ela tá parada ali, né? Ainda continua o preferido, né, velho? Meus sites piratas. Ah, tá. O Marcelo Kernebis. Grande salve pro Marcelo. Salve, mano. Beleza? Tá só aí, né, velho? Presente no cafezão. Cadê o café? Quando lançou o novo Homem-Aranha, eu já vi um site pirata. Cada 3 minutos, um anúncio. Salve, ó, Patrick. Beleza, mano? Arquizeira, boa noite pro Patrick. Bugou mesmo, tá, galera? De primeira, mano. Caraca, buguei a bruxa, velho. É, de primeira. Tá vendo? Ó, oh, William, que leva você tá no passe, Dark? Olha aí. Tô no 28, quase pegando lá o William. Ó, buguei a bruxa, galera. Ai, mano, né? Caraca, foi de primeira, mano. E pior que eu ainda falei, né? Que é difícil fazer esse bug aqui, ó. Eu consegui fazer de primeira. Vamos lá, deixa eu colocar o item pra cá. Eu sou abusado, mano. Vou dar lança de madeira, tá, galera? Deixa eu colocar essa glock aqui, ó. Aí, certo? Vou na lança. Pra falar a verdade, deixa eu estourar os casulos primeiro, né? Estourar logo esses casulos aqui, senão vai sair a zumbizada ali. Eu tô ferrado. Eu não tenho arma pra... enfrentar os zumbis, não. Eita, dois. Ô, Fox, ô, Dark, depois dá uma olhada lá no WhatsApp. Se você quiser, eu posso te ceder um perfil do servidor do IP. Ah, não, né, mano? Você falou, né? Do trabalho pra assinar filmes com a galera, né? O Fox Gamer, ele mandou pra mim uma vez, não foi? Agora deixa eu ver se eu consigo pegar aqui, ó. É o IPTV, né, ó. Mas vocês acharam legal essa ideia aí do Discord? Deixa eu ver se eu consegui acertar ela assistindo o Discord. Aí, garoto! Pera aí, deixa eu colocar no automático. Tô cansado. Ah, na verdade tá caro, né? Tá tudo muito caro mesmo. A bruxa não tá entendendo nada, galera! Netflix tu paga pra assistir com propaganda. E a Prime tu paga pra assistir alguns... É, entendeu? Aí, galera, sabia desse bug aí, maroto? Ai, cara. Assisto pela app do celular. Matando a bruxa no... Ó, The Place, salve The Place. Bora matar a bruxa, mano. Que bug é esse, né, velho? Eu tô assistindo The Last of Us. Esse bug é muito antigo já, galera. Mas só que não dá pra matar a bruxa com esse bug, não. Daqui a pouco ela vai gritar. Não dá pra tirar 500 de vida só dela, por isso que eu não... Nunca explorei muito esse bug aqui, tá? Será que tem como fazer, impedir ela de gritar, cara, e sair correndo? Se eu colocar um gerador ali, não, ela sai correndo. Não tem como. Daqui a pouco ela vai gritar, tá? A partir de 1500, ó. Velox, esse The Last of Us é da onde? Não é só pra TV, Velox? Procurei no celular, mas não achei. Ah, deve ter algum site aí, né, velho? Com certeza. Coloca no Google, assistir The Last of Us. Cara, se não aparecer, é mentira. Não é possível que não tenha. Cadê? Eita, nós. Eu vou deixar ela com... Aí. Certo? Agora ela vai gritar, tá? Aí ela vai desbugar. Ah, mano, ela vai desbugar agora, velho.
Eu saio por 5 segundos e o Dark me vem com um novo bug. Maria Motoca, Wagner. Tem no YouTube, tem esse, tem. Ó o Santos, salve Santos. Da Let's Fans é da HBO, né? Assisti lá, né? O Cardos. É, tem no UC, né? Com certeza, agora dá pra gritar. É da desbuga. Será que ela buga de novo, galera? Deixa eu ver se eu consigo bugar. Agora ela tá me vendo. Agora ela tá me vendo, agora ela não buga de novo, não. Que pena, né, mano? Infelizmente, galera, só dá pra... Por isso que eu não explorei muito esse bug aqui, tá? Eita, pega, deixa eu vir pra cá. Dá pra tirar 500 de vida, mas é interessante, é legal, né, galera? Depois eu faço o recorte dessa live também. É, faço o bug da bruxa de primeira. O legal é você fazer ele de primeira, né, mano? Porque ele é difícil você posicionar a moto ali e travar ela, entendeu? Agora aqui a bruxa, galera, é só se rodear a... Ficar rodeando por aqui, eu vou deixar a tela lenta. Caraca, eita, né? Notificação monstra essa, tá, galera?